O Rian SP, ele estava com o carro dele, né? A Ferrari. E ele tomou a abordagem da polícia. Só que a polícia já puxou o pé, né? Só espera um pé pra puxar, né, rapaziada? O carro, na verdade, o documento ali estava de uma cor preta, né? Que foi quando o carro. Ele comprou o carro tava preto. Daí ele pintou, quer dizer, envelopou de vermelho. E não tinha, não deu tempo de trocar ainda no documento. Faz menos de um mês que ele comprou. Daí toda a abordagem policial teve ali, né? Arma na cara. Enfim, bagulho pra frente, né? E eu vou colocar aqui para vocês pegarem a visão e a transparência. E o Rian colocou, tipo, toda a situação, os repórteres atrás dele. E chegou a explicar em vídeo, né? Mais ou menos o que aconteceu. Ele explicou tudo certinho, direitinho ali pra vocês, beleza? E eu vou botar aqui. Então não esquece também de deixar o like e se inscrever no canal pra ficar por dentro de tudo, certo? Melhor canal de funk do Brasil. Valeu, tropa. Só pega a visão. Fechou. Demorou. Nós filmamos, vocês filmam. Então faz o trampo de vocês. Meu câmera lá no carro também. Vambora. Só você, ó. O resto desce pro carro aí, ó. Não, calma aí também, chefe. Desce no carro, calma, né, Fernando? Desce. Que é isso, chefe? Só você dirigindo. Só você. Só você. O resto desce do carro. Aí você para a esquerda aí pra não atrapalhar o trânsito. A chave, tá? Toma aí a chave, tio. Vai, caralho!
Muito bem, nós estamos aqui acompanhando um caso que nos causou muita preocupação, porque todas as informações que temos do MC Rian SP são informações boas. É um rapaz querido no mundo do funk, um rapaz querido pelos seus colegas. Mas vamos às atualizações aqui do caso do MC Rian. Pois bem, ele foi levado para averiguação para a Polícia Federal. O que aconteceu? Ele estava na Ferrari vermelha, foi parado pela polícia. A polícia constatou: peraí, esse carro original é preto, mas está vermelho. Precisa. Você acha que é perseguição, Rian? Perseguição? É, sempre vai ter perseguição contra nós, né, chefe? Você acha que aconteceu ali, ô Rian? Você estava onde quando foi trazido para cá? É? O que, que aconteceu? Você estava onde quando foi trazido? Eu estava indo trabalhar, fazer um clipe e a polícia me levou. Onde que é o clipe, Rian? Aí, aproveitando! Aproveitando aqui, ó. Calma aí. Aproveitando aqui, a mídia toda aí que tá me gravando, só pra falar que eu sou artista número 1 no Spotify, no YouTube e no Deezer. Entendeu? Tamo junto. Boa noite, minha família. Boa noite a todos os fãs que me acompanham, a todo mundo que gosta de mim. Rapaziada, hoje saí de casa na intenção de gravar 2 clipes. Um clipe avisa lá com meus amigos e outro com meus amigos quebradas. No meio desse trajeto até o clipe foi abordado, certo, rapaziada? Pela polícia militar, força tática, entendeu? E aí o cara me levou pra delegacia, tá ligado, rapaziada? A polícia não tá errada, tá, rapaziada? Eu reconheço o meu erro na onde que, tipo assim, o carro, ele tem uma cor. Meu carro é preto, uma Ferrari Roma preta, e eu tinha deixado vermelha e não tinha mudado no documento. Aí, tá ligado, rapaziada? Os caras levou nós pra delegacia e bafafá pra cá, bafafá pra lá, entendeu, rapaziada? A ideia da mídia é sempre colocar mesmo nós MC como tráfico de droga, nós MC como, ah, o menino faz coisa errada, mas, mano, não tem como, né, rapaziada? Os números não mentem, entendeu, rapaziada? Quero agradecer aqui a todos os repórteres, entendeu, rapaziada? Quero agradecer aqui a todos os repórteres que foram honestos, né, mano? Não usaram de calúnias e de mentiras pra poder hypar em cima do meu nome, falaram a verdade, entendeu? O Luiz Bate, o da Tena, entendeu? Eu vi que, porra, falaram que eu sou do bem, que eu sou um menino do bem, entendeu? Peço muito, muito, muito obrigado mesmo, entendeu, rapaziada? Porque às vezes a mamãe que tá ali dentro de casa, o vovô, a vovó que tá ali dentro de casa, que às vezes é pai, é mãe de um filho que é fã meu, fala lá, MC, vacilão, pai, e isso daí não é verdade, entendeu, rapaziada? Vamos que vamos, nós lutamos pra caramba pra chegar aqui, entendeu, rapaziada? Então não vai ser essas coisas que vai derrubar a gente, entendeu? Deus abençoe a todos os meus fãs e vamos que vamos trabalhar. Ainda mesmo assim, não voltei pra casa, vim pra cá fazer o clipe, certo, rapaziada? Vou fazer meu clipe e é nóis, Deus abençoe, tamo junto. Carreira dele. Olha o Tormentão, tapa na cara! Poucas ideias, vergonha, família! Tem que colocar a galera no ar e falar que o Rian foi liberado pela